Bom dia, meninas! Bom dia para todas vocês, tá bom? Eu sou Doroteia Ferreira, né? Esse é o nosso curso básico do Bom Jardim, do Centro Cultural, tá? Nosso curso básico de dança. Nossa aula já começou. O nosso assunto de hoje é: vamos falar sobre o silêncio. Vamos falar sobre expressão. O que que o meu corpo quer expressar? O que que ele quer dizer quando a gente está dançando, tá bom? Aí, como foi que eu comecei a aula, tá? Eu comecei a aula dançando, tá? Relembrando a nossa dança da aula passada, das aulas passadas, que faz algumas aulas que a gente faz esse pequeno recorte coreográfico, tá bom? Tá? E tinha música, tá? Tinha uma música ao fundo. O que que tinha ao fundo? O que que é esse silêncio, tá bom? Tinha o som. Vamos imaginar ou tentar ouvir o que que tinha, né? Ao fundo, ou que ainda tem, ainda. Se é um pássaro cantando, se é um vento, o som das folhas balançando, né? O vento balançando as folhas. Né? Mas quando eu falo de silêncio, o que é esse silêncio, né? O que é o silêncio? O que eu quero colocar dentro dele, tá? E quando é que ele existe perto de mim, dentro de mim, né? Onde é que está o silêncio? O que é o silêncio, né? Eu quero que vocês perguntem, que vocês... Na nossa aula online, né, que nós temos, além dessas maravilhosas videoaulas, nós temos também as aulas online, né? A nossa aula online, a gente responde todas essas perguntas, tá, que a tia faz aqui, para quem não sabe ainda, o que é esse silêncio, né? Como é que eu preencho esse silêncio? Se ele é um copo, e dentro do copo, dessas coisas que eu falo, que ele é um copo, o silêncio, o que é que eu vou colocar dentro do silêncio? Mas o que é esse silêncio? Esse silêncio tem uma cor, ele tem um horário, ele tem um tempo. Lembra da nossa aula passada, a questão de tempo? 5, 6, 7, 8, né? Esse silêncio, ele
habita de alguma forma, ele existe de alguma forma em espaços, em determinados tempos, tempos muito rápidos, tempo muito pouquíssimo tempo assim de silêncio. Esse silêncio é uma preparação para que algo possa acontecer, para que um tempo exista. Esse silêncio, ele é uma preparação para que algo exista. Esse algo é esse preenchimento, tá bom? Esse silêncio que nós vamos trabalhar, investigar, vamos perguntar à mamãe, o papai, vamos perguntar à tia aqui na nossa aula o que é esse silêncio. Quando eu tenho que fazer silêncio? O que é que tem desse silêncio? Será que tem concentração? Pensamento? Estou pensando em alguma coisa quando eu estou em silêncio? Ou eu estou ouvindo alguém quando eu estou em silêncio? Eu preciso fazer silêncio quando eu estou ouvindo alguém, tá bom? Para ouvir uma música, muitas vezes nós silenciamos para ouvir a letra da música, para aprender a cantá-la, né? Mas sempre quando há um silêncio, há coisas se mexendo dentro da gente, há um cérebro que está pensando. Esse silêncio, ele sempre está preenchido de alguma coisa, de alguma informação, de alguma sensação, tá? Você sente alguma coisa dentro desse silêncio? Tá? Aí, quando eu falo da coreografia, a sua coreografia, vamos voltar pra cá, né? Ela pode ser uma bola, né? Em vez de o... Lembra que era um travesseirozinho, que era uma almofada? Eu trouxe esse círculo hoje, tá? Que ele é bem fácil de fazer, ele é um cano, ele é enrolado de fita, tá? É aquele bambolê, tá? Aí, como eu já falei, pode ser uma bola, que você leva, que você abraça, porque você gosta de bola. Pode ser a sua boneca preferida, tá bom? Pode ser a sua boneca preferida, tá? Que você pode dançar com ela, tá bom? Você traz o objeto. Assim, quando a tia trouxe uma fita, se a tia disser uma, como a tia, mas eu só tenho, não tenho rosa, só tenho verde, só tenho azul. Eu só tenho, entendeu? Você coloca aquilo que está mais perto de você, aquilo que você gosta, tá bom? Não precisa ser só o travesseiro, a almofada, tá? Coloca o que tem na sua casa, não precisa sair correndo para comprar, tá? O legal é que você fique na sua casa, tá bom? Usa o que tem em casa. Por exemplo, quando eu trago o tecido, tá? Que eu pensei no colar. Isso aqui é como se fosse um colar. Mas eu tenho esse tecido em casa, eu uso esse tecido, faço o plié, flexiono o joelho e coloco aqui, tá? Aí quando eu falo, vou trazer outro assunto, né? Quando eu falo de expressão corporal, tá? A gente pode dar continuidade na próxima aula sobre expressão corporal. O meu corpo expressa alguma coisa. Tá? Ou ele expressa ansiedade, eu tô muito ansiosa para que chegue 7 horas para mim poder comer aquele lanche gostoso. Para mim, porque a pizza vai chegar 2 horas, a pizza vai chegar 6h30. Eu tô esperando, meu corpo é diferente, entendeu? Quando eu estou perto de dormir, o meu corpo relaxa. Ele está expressando alguma coisa, ele está relaxado. Quando eu acabei de comer, o meu corpo, ele tá expressando, ó, alegria, tá bom? Quando eu ganho um presente, eu estou expressando alegria. E assim é na dança, tá? Quando a gente vai dançar, a gente está expressando alguma coisa. A gente quer falar de alguma coisa, tá bom? Aí, vamos pensar nas coisas caindo. Vamos pensar em duas expressões, tá bom? Não vamos pensar na raiva, não, tá? O que é que você quer expressar quando você dança? Quando a tia traz aquele sorrisão, que coisa boa expressar sorriso, expressar alegria. Que a nossa dança, né, ela expressa alegria,
tá bom? A nossa dança vai expressar alegria, tá? Vou colocar aqui uma música. Ela tá bem baixinha. Se você fizer aquele silêncio, você vai conseguir ouvi-la, tá bom? Deixa eu só... Então, um pouquinho mais. Tá? Vou usar as mãos e aqui o rosto, tá? Aproximei mais. É, vou trazer a imagem do meu rosto, vou focar nele. Focar é ficar pensando só no rosto. E vou pensar nessa expressão de alegria, tá bom? Ó. É isso. Essa foi a nossa aula, tá bom? A nossa expressão final, né? O que a gente quis expressar na nossa aula foi alegria, é alegria, porque a melhor coisa que tem é ser feliz, tá bom? É desejar que a gente está ao nosso lado feliz e muita saúde para vocês, muita coisa linda para vocês, tá bom? Tenham um ótimo dia para todos vocês. Amo vocês.